Viu aí? Olha, ó. Erro geral, todas as luzes piscando. Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu estou aqui para mais um vídeo. Você que tem uma impressora Epson L3150, se você ainda não teve esse problema, vai ter, pode ter certeza. Aconteceu comigo e eu vou mostrar para vocês agora o que aconteceu e a solução do problema, tá bom? Vamos embora pro vídeo. Então, vou ligar ela na tomada aqui, ó. Já ligou na tomada. Olha lá, ó. O carrinho vem até o final. Esse é um dos sintomas, tá? Acompanha para você saber que vai dar no seu também. Até aí tudo bem, certo? Olha lá, deu um erro ali, mas vamos tirar ele aqui, pronto. Agora vamos mandar tirar uma cópia. Vamos lá, olha lá. Viu? Já deu erro aqui, ó. Geralmente o erro é pior do que esse. O movimento disso aqui parece que não tá sincronizado. Ele dá uma forçada aqui onde puxa o papel. E aí ele provoca o erro. E faz um barulhão. Dessa vez não fez. Mas vamos desligar aqui. Vamos desligar e vamos ligar novamente para você ver. Ó. Liguei. Acompanha o movimento. O certo era ele vir até o final aqui, ó, e depois puxar o papel que ficou entalado. Mas olha o barulhão. Viu aí? Olha, ó. Erro geral, todas as luzes piscando. E agora eu vou mostrar para você qual que é o problema. Para você verificar esse problema, você solta os dois parafusos aqui, né? Abre a tampa igual eu abri, para você poder ver qual que é o problema. Aqui, ó, nesse lado aqui, depois que você colocou a régua, né? Deixou ali alto. Você vem aqui, ó. Você vai dar uma levantada nisso aqui e puxar pro seu lado. Só que ele tá com a tomada presa, ele não vai sair. Então você solta aqui. Ó, puxa um pouquinho pra cima e solta. Tá vendo? Olha como que é as travas. Tá vendo? Vai encaixada nesse buraquinho aqui, ó. E nessa trava aqui do meio, que
tem um buraco aqui, ó. Aqui tem um buraquinho onde ela vai encaixada. Então, para encaixar, é só você colocar ela assim, ó. Você coloca ela assim e vira. Pronto, encaixou. Pronto. Agora, qual que é o problema? O problema é esse carinha aqui, ó. É esse disco do sensor. Aqui é o sensor decoder desse disco aqui, onde marca o posicionamento do carrinho. Ele que vai sincronizar o carrinho e vai trabalhar junto com o puxador. Por isso que faz esse barulhão, porque ele tá rodando em falso, tá vendo? Ó. Tá vendo? Ó. Era para rodar junto com a engrenagem, tá rodando só o disquinho, ele tá solto. Por isso que dá o erro. Então, a gente vai tirar ele aqui. Vamos tirar ele. Ó. Tem uma cola. Essa cola aqui. É por isso que eu falei, se não deu, pode ter certeza que vai dar. Porque essa cola aqui, com o tempo, ela perde a cola, né? A liga. E aí ela já não funciona como deveria. Então, vamos fazer o reparo, que aí você vai ver que vai voltar ao normal. Eu vou parar o vídeo aqui para a gente fazer a parte de colar aqui uma nova cola. Então, pessoal, ó, tá aqui o disco. Nós vamos usar o disco, uma moeda de 10 centavos. Por que 10 centavos? Porque ela tem a medida exata daqui, ó, da cola antiga, tá vendo? Uma fita 3M. Então a gente vai pegar, vai colar aqui, ó, a moeda e vamos fazer o corte. Pode ser uma tesourinha, qualquer tesoura que você tiver aí. Cortar reto aqui mesmo. Não vai ficar exatamente igual, mas o objetivo é a gente colar e funcionar. Ficou uma pontinha aí, mas você vai fazer melhor com certeza. Pronto, tá aqui a cola.
Pronto. Olha aí. Vamos colocar lá agora. Pronto. Agora vamos colocar a pecinha do jeito que a gente montou. Tá vendo? Tem um encaixe aqui, ó. Então você vem, encaixa ele aqui dentro, passa ele aqui. Com um pedacinho de cola. Eu vou fazer isso daqui. Isso aqui é provisório, tá? Por quê? Porque essa cola aqui, ela vai soltar com o tempo também. Ela não vai ficar bem firme. Mas é um paliativo. O que eu vou fazer depois? Eu vou fazer um negócio que vai ficar fixo. Mas que eu não vou estragar a peça. Por exemplo, se eu passar uma cola Super Bonder aqui, ela vai ficar definitivo. Mas o que acontece? Ela vai ficar uma peça única. Aí depois, se você precisar, por exemplo, substituir só a engrenagem de trás, né? Você passa aqui um Super Bonder. Aí você vai precisar, vamos supor que há um desgaste ali na outra peça, na peça branca ali. Aí você precisa substituir só ela. Você não vai conseguir fazer isso, porque ou você vai danificar esse disco aqui do sensor, porque ela não vai descolar com facilidade, entendeu? Então tem que fazer uma coisa que você consiga desmembrar com facilidade um do outro. Que é essa questão, porque se você pensar direitinho, por que eles fizeram com essa colinha aqui? Justamente por causa disso. Para não ficar uma peça só, que senão eles colocariam numa peça só, uma engrenagem só. Bora fazer o teste? Vamos ver se resolveu? Então vamos lá. Vou ligar aqui, ó, a tomada. Pronto, liguei a tomada. Agora vamos acompanhar o processo. Vamos ligar. Olha o carrinho. Ele vai ter que soltar o papel agora.
soltou o papel que estava preso, fez a leitura, né? Quando ele vem para cá, o carrinho vem para cá, ele faz a leitura para ver se está tudo certo. Fez a leitura e voltou e não deu nenhum erro, certo? Então vamos fazer a impressão agora. Fazer uma cópia aqui. Vamos ver se vai provocar o erro. Fez a cópia. Está fazendo uma limpeza do cabeçote. Esse barulho é por causa da correia. Ó, tudo bonitinho. Vamos tirar outra cópia. Tá vendo? Então, problema resolvido para vocês saberem qual que é o erro e como resolver. Tá bom? Lembrando que essa é uma solução paliativa. Depois eu vou mostrar para vocês uma solução definitiva, tá bom? Desse processo aqui. Valeu, galera. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e deixar seu comentário, tá bom? Valeu, até mais. Tchau, tchau.